Faisais ma paix. Yeah.
Alegria. Alegria. Est-ce que papa n'a pas besoin de pour que tu puisses avoir une réaction pour que tu puisses avoir une réaction? Esse Deus está hoje.
e a pessoa. Esse é nosso Deus. Papá, eu vi que massa mulher. O pai disse. Massa mulher. Massa mulher, mamãe na galera. Você não pode lá, já me sala de cama na casa e na copa de sinacia. Na massa mulher. Essa massa mulher. Yo mamá. Você mãe. Kokanisa de que massa mulher é salica kake. Olá de ela vai a sica. Olá da pai. Não pensa que nesse mês que você vestiu a roupa nova. Me dá lá na nu. Você vê ainda. Linga ou change. Ama para você mudar. Já vi na yo na casa na câmera. Você coloca tua vida em Cristo. Quando você cassete na casa na vídeo. Você é faz entrar na sua vida. Ou me dá lá. Muita gente hoje os lares. Aí ele disse que não vem aqui na igreja. Quando a Nini que chupou ele fraco. Porque não é dia das mulheres. Aí lá tinha a bate. Ele não vestiu o pão. É como problema. Tornou problema. Mas bicho mulher, massa mulher. Nós que massa mulher. É bandido ele ontem. Não emissão. É bandido cara para na Bíblia. Ele está antigo até dentro da Bíblia. Ele ontem. Não é de hoje. Com Maria. Se
Pour gagner la vie, je vais donner mes choses. Le Seigneur m'a
mim na Jesus. Só quero dar tudo na mão de Deus. Nós vamos te dar um golo. Só pessoa da graça. Chega e sai com a mania, chega um golo. Se essa mulher receber a graça. É bom que ela só te pôr. E eu vou receber por quê? É só por isso. É para nós. Na mim tem que sair por ali. Você preocupa. O dólar é mati. Dólar é mati. Dólar. Não, o dólar é que a mulher é de dólar. O dólar é. A comida dos filhos não se dá nos cães. Na canisso sou eu que mandei isso. Eu penso se você vai escutar isso, vai fazer isso. Vou falar com o primo que vai ir diretamente. O pastor andei em meu boi. Qual é o tipo de pastor? Dera uma camada de binangai. Vem a resposta que ele me deu. Já um ano na polícia. É por isso que eu tenho que dizer. De militar presidente da rua. Você fica com a perseverança. Nzamba kusala que pichou. Porque Deus vai fazer alguma coisa. O nzamba o tosana aí. Porque se Deus não espera. A zanza me mocou injusto. Não é Deus injusto. Nzamba, patrão mocou fito. Esse Deus é grande patrão. O patrão mocou. É patrão bom. A suta cabia. E ele paga bem. Quando você tem que ler, ele também gosta da pura, ninguém gosta da cabeça. Não pensa que eu vou fazer assim, eu vou fazer assim, assim. Mas eu vou te dizer alguma coisa. Só eu gosto da pura, Jesus. Se você vai trabalhar para Jesus, a confuta aí. Ele vai te pagar. A confuta aí. Ele vai te pagar. Nega a vida que na mocanda na Jeremias. Ele diz na parte B. Todos. A lombie, a la parte de cima e malubanaye. E ele fica atrás da sua palavra. Então, chega a lombie, como faz com o santo. Quando ele fala com a mocanda, tem que cumprir. Yanguana termina isso. Depois que ela está tema, esse que ele disse, Jesus é o mesmo. É que a gente está o mesmo. Aujourd'hui, hoje é eternamente. E eternamente é nosso. Oh, tica que te. Deixa me imaginar eu. Que a tua fé. É big someone. Para salvar teu filho. Porque não puta mona na vida. Vai encontrar teu filho que ficou salvo. Aleluia. Você vai fazer com as coisas, não tem fé. Ah, minha amiga, vamos para a igreja, sou bem. Vamos sobre isso. Igreja, como a place é o meu ponto de repère e a raconte. É que a igreja é o lugar que eles aqui não tem homem. Ou que ele possa lá comércio, não é? Ou que ele não pode ter na banadeira, não é? Ou que ele não pode ter na banadeira, não é? Sou conversa. Meio, bate com a gai. Mas, minha irmã. Pois, salário, por amor, se foi. Deve ficar com essa mulher. Se que eu não vou na mulher de Alizambe. Se você quer ver a grandeza de Deus. Ou vou na pensar que a Zalim de Deus não me libera a libera. Vai liberar que eu vou chamar internamente. Me quite isso. Deve ser baixado. Como muita coisa lá está na canga. É que a pessoa pode ficar com nervoso, bem na boca. Não, se não, que nem que sempre é muito. Para ter exemplo. Muita sala, não. Olha, eu estou com a minha família. A pessoa que tem dívida. Muita na minha família. Só que tem dívida nova. O dono do dinheiro chegou. Qual, qual, qual? Com licença? Foi. É um pouco que você não vai esse é um meio bom na mão. Esse é um meio, esse é um meio na dívida. Não, esse dinheiro já demorou o tempo. Mãe, me perdoa. Me perdoa. Quando eu consegui dinheiro, vou te dar esse dinheiro. Não, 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 não. Você não é o meu pai. Você tem que pedir o seu dinheiro, a sua dívida. Não, você não é o meu pai.
Tava na domina mala suka. Eu era tudo que eu posso fazer. Onde está a gai? Eu já falo. Eu tudo presta. Vamos lá. Isso vai ser. Aí também nunca isso. Muito muito só você na minha mão é babu que ele bo. A pessoa foi pedir dinheiro para ele partir. Vamos lá, vamos para babu que ele bo. Sai dinheiro para ele partir braço. Aleluia. Amém. Vamos como na zamba do povo na zamba na ninguém. Como você vai ver a mão de Deus? Miki, está na zamba com todo mundo. Deve ser baixa, Deus vai te levantar. Oh, merci, mulher. Mais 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 vai vir por na conta na camute ali não pode ir para o problema então vamos tocar para ele fazer uma pessoa eu vou ver aqui na nossa irmã serva qual é a la casel ele é outros é quando a igreja não me não quer é eu essa que oi pela sua serva é da igreja me dá mais mulher e aquela dele vai lá te fiar o pai então mulher olha o problema ele está fazendo vai dar camada cassete tinha na parte da vida você pega o cassete o mita não change para você servir para mudar na tela do governo na questão se pela cara o mim eu costumo alegrar muito. Basta sala. Basta na classe da monta, tinha na muni basta. Vamos chamar para a classe da muni. Vamos sala. Ele está a trabalhar. Bongo yo, musala mongo sala kati. E você não tem nenhum trabalho? Basta na mungu, pili pili. Deve ser gente do jundungu. Alimente. Pode. Yangai. Ida. Yangai. Ida. Basta na pessoa na como estamos sujeitos a como na tarde se faz panzu. Já te deram meu corpo para te fazer essa pata para fazer. Márcio mulher. Márcio mulher. Linda o change. Deve mudar. Nós vamos lá precisar de uma pressa. É que nós devemos nos pressar. Já está na news. E ele tem tudo. Esse copo de gato é a pura e essa é a moto. Aonde você vai pisar? Não apenas com Yaya tem no coa na tem de moeda. Eu estou aqui para te ouvir. A Bíblia declara. Le maudit homme qui se confie à l'homme. Le maudit homme qui se confie à Dieu. Et le Seigneur de la soirée qui se confie à Dieu. Oh, la télé, mais ma belle, il y a un peu de temps qui est pas une amour. Mais ma soirée, vous êtes avec la salle de l'homme et toi. Oh, pour les mots de Dieu. Tata, la caïwana. Maman, la caïwana. Moudou, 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 Moninga mi malamu. Ukwani. Oya shansha kata ninga na kate. Ese muda numeshe. Kaka lomi de Galilee. Eso mese wote de Galilee. Kaka lomi de Galilee yeke muda mi malamu. Probleme niyo shi yo shana. Dole probleme kwa sete. Ya mari de mi. E mari da noji. Probleme niyo yo shana kwe kutumisayo. Wale kutu kwa sete yi kwa kutuba. Oso kwa musalate. Oso lupe kwa ba. Ibare ya na kate. Numa la. Você não sou naquela parte. Você sempre discute com as pessoas. Muito muito mal é para mim e que é muito muito mais além do que você. Outra coisa mal para mim que está a fazer não é para você. Molim com a minha jaca tinaio. Eu também acho que está dentro de ti. É fácil sair para a igreja. É está de fazer parte na igreja. Muito ler a mão no capa com a mão é muito. A pessoa vai te ver, vai te falar que você fez. Para te passar a facilitar o seu sonho com a minha mãe. A pessoa tem facilidade de te pegar a tua cara e te levar. Dá com bem daí muito. Vai te chamar para te ver. Isso é. Quando não. Mas lembre-se que eu estava Yesu hoje. Quando você vai sair de casa para fazer Jesus? Lelo, lelo. Hoje, hoje. Lelo, lelo. Hoje, hoje. A postar aquele peixe. Ele vai falar com a coisa. E para ir na bomboana. Aonde que você repete? A zamo ninguém moça. Ei, irmã em Cristo. Mamãe na comunidade, mamãe tumba chaumba. Eu a irmã. Mamãe tumba chaumba. Mamãe tumba. Na hora que a firma me pôs na botão mani, mamãe na mão. Eu os padres, os trabalhadores para testemunhar. A bota mim não paga a dinabal. E ele foi na cidade de dinabal. Nas apogos a dinabal. Eu sou a bota dinabal. Mamãe na fez de milagre, nós vamos fazer milagre através de mim. Aquela mãe já de quando era criança. Fez milagre a deputada. Não é milagre de mentira. Já nunca bota, como é que você vai fazer milagre na minha mão? É que eu sou capaz de milagre. Com a mão na bota me acata milagre. Na sala me acata milagre. Nasa na família mulher agora é a cada milagre. Eu tenho na família. Quando ele fala que ela vai botar botar mim família mago milagre na milagre. É toda a família. Desde a nascença do chocolate a milagre na milagre. O azarim de lo, nobi, libera, libera. Libera na igreja malandro. Um
Na joka libala te. Eo mbeka za me. Não se preocupe. Pode dizer somente hoje. Se é caca condima. Você coloca somente a fé. Se é caca condima. Deixa fé. Nisso a pessoa lá que puxa. Agora for colono se caca caqui. E ele vai abrir e tudo está fechado. Malade incurável eu já não. Essa doença que não acaba. Nisso a pessoa lá que puxa. Ele vai fazer uma coisa. Aleluia. Amém. A canção que eu vou cantar é isso na minha. Nosso Deus é Deus que expressa. Princípio hoje. Se você quer ver esse princípio, ou tempo hoje, para ver esse tempo que nos demos hoje, e foi a princípio do Senhor. Deve obedecer nos princípios. Você fica dentro de perseverança. Você fica dentro de perseverança. É para ser baixado. Ou como na mongolia, de você na casa. Vai ver a graça, vai ser sempre. Ou moi, se eu for no canal, ele é hoje. Porque essa mulher. Yes, I tessu e pana yi. Yele tava espírito para mim. Dava tava. Si kasikoyo. E agora? Moi si wana. Essa mulher. Tellement mal do ba mabe ya kele ba baki na ye. Conforme as palavras mal foi dito para ela. Mais nous avons besoin de quelque chose. Mais elle fait chaque ma poésie. Toujours une humilité à chaque qui n'engo. Sommet de vous mettre à cette machin. À mon équipe de gloire, on a gagné. Elle est vue à gloire de Dieu. Qui gagne au monde à gloire, mon Dieu. Elle est votre la gloire de Dieu. Beaucoup la canne à son introduction. Conforme que aujourd'hui est l'introduction. N'a aucune limite. Nous voyons vous. Bande de la moto. Et historiquement, ils vont passer. Parce que le bichomi. Mais le qu'on a conseillé. Mais d'après ce que tu as dit. Peça meu tempo nem vai lançar. Entrega teu coração a Deus. Se que condime já cá tinha outro. Se você não deixa fé. Banda por sua condima. E ele está receber a fé. Isso é para passar a tempo. E que Deus vai fazer alguma coisa na sua vida. Quando assim está. Para acabar. Nós não andamos com o mundo. Tem um irmão. De boa lá. Esse irmão. Além que não há problema para você. Tem muito problema, sério. Além de aquele vai para a igreja, sugo de ganho. Ele já foi, rodeou muitas igrejas. Na época que veio. Eu também ele vinha aqui. Na bonde ele pôr na ele. Orou pra ele. Na tuna que tem problema na ele. Também não perguntei sobre problema. Ali que a mamãe não sabe problema. Somente disse que mãe tem problema. Na ele disse é. E disse. Na sala de zambi wana ya confiança. Na sala de zambi wana na ele malam. Eu tenho Deus de confiança. Oi, a sala que na tampa cala. Esse que trabalhou aqui. Oi, a que disse que para Israel na casa de Egito. Oi, a cabola que me rouge. Esse que diminuiu mal. Na ele de zambi wana. Eu conheço esse Deus. Aleluia. Deus vai fazer alguma coisa. Taca logo boyo. Somente amanhã. Na eu telefone. Eu escutei o telefone. Mamãe daí. Mãe sou eu. Deu meu comando na tia. Como você está aparecendo? Oh, mamãe terá que sua tante. Mãe do perfeito. Menaja o dia exame na bicha sali. E tu abriu os teus olhos. Exame sali. Como passa isso nas coisas? Quando vamos na casa me sou sali. Sou o cara que mete a sonhia. A mão exame sali. Operou. Meu pepo é a dizamba peça de estômago na dizamba bastante. É depende do que Deus viu fazer. Chega a justiça a sair dizamba bastante. Se ele conseguiu uma mulher diz que Deus. Me colou pelo pai de olhar e a parte chega a ser na de olhar a dizamba bastante. É se já pegou a mulher também vai dizer que Deus. Me dizamba pela bicha santa me colou meus. Amém. Na mulher de Deus. Olha a chance que na yete. Nem a telema telema kaká. Como que ele está depetado depet? Esse cara eu sou me telema. Aonde você está levanta? Pourquoi tu as fait l'adoration? Il passe à entrer en adoration. Pendant que peste à ma canisme et pas en anza. Entrega ton spécialement à Dieu. Pendant que tu as en zambé dans Yohan. Fala ce Dieu. Pour le vide, en zambé. Fala Dieu. Je reste le premier jour. Hoje é o primeiro dia. Menaye panga yo. Vipera de ti. Na lingina mono yo nzambe. Quer te ver Deus. Cuyo le meu salim nzambe na miraki. Porque você disse que Deus é miraki. O sala que na Isaac. Você trabalha. O sala que na Abraiame. Trabalha que na Abraiame. O sala que na Franca na Erede. Você trabalha que na Sabuja. Na Erede foi o sala que foi na Erede. Quer saber para trabalhar para mim. Você está com a que é fomba. É tudo que foi na Jair. Na Jair. Na Jair. Na Jair. Na Jair. Na Jair. Somente em nome de Jesus. Paga por isso na nzambe. Fala Deus. Na Jair. Na Jair.